Bem, gente, o programa Show VIP está aqui com o Dr. Roberto Baumgarten, do Grupo Baumgarten. Dr. Roberto, manter uma estrutura comercial virada tanto a parte público aberto como a público de eventos. Como isso deu início na empresa de vocês? Olha, sem dúvida foi um negócio, uma coisa muito trabalhosa. E agora mais trabalho ainda para conseguir manter e ampliar, para que nossos expositores cada vez aumentem as feiras e nós precisamos estar de acordo com eles. Né? Então precisamos construir mais para deixar sempre up to date. Sim, sim. Hoje o Expo Center Norte abriga várias feiras ao mesmo tempo, mas mesmo assim já está com dificuldades de espaço? É, o espaço está bem ainda, né? O problema está equilibrado, mas precisamos mais espaço para as feiras grandes. Que crescem, que ocupam todos os pavilhões, que hoje necessitam mais espaço. Hoje as feiras têm crescido muito, né? Sem dúvida, têm crescido muito as feiras. Outras feiras estão fazendo cisão, dividem em duas feiras, mas é importante, nós estamos já prevendo fazer mais uma área de 30 mil metros quadrados. Gente, que maravilha! Perto do Center Norte? Em frente, no terreno onde é o estacionamento hoje, né? Gente, que maravilha! Vamos torcer para que seja rápido e que seja bom. Bem, gente, Dr. Roberto Baumgarten, é sucesso, é Show VIP pra você. Roda aí! Bem, gente, eu estou aqui com a Christian, com o Christian e a Gabriela, do grupo Baumgarten, da família Baumgarten. O Christian me pediu que fizesse a pergunta fácil para ele e difícil para ela. Quanto é que vai ser? O Brasil vai ser campeão? Acho que a Alemanha vai levar. Jura? Juro. Olha, essa é pergunta fácil. Agora, Gabriela. Acho que, como sou brasileiro, o Brasil vai ganhar. Mas se a Alemanha ganhar, também vou ficar feliz. Não fica triste. Vocês têm os dois lados. Gabriela, estar num grupo onde o crescimento é contínuo e a gente vê que vocês têm um olhar de perspectiva de futuro, não só de presente, como que é? Acho que nós nos orgulhamos bastante, somos terceira geração aí à frente dos negócios. E mais importante, continuamos investindo no segmento, então é bem importante, importante também, estamos felizes por receber Fernando Henrique hoje aqui conosco. Sim, e estarmos presenciando esse momento especial da Academia Brasileira de Eventos, que tem como um dos principais focos de desenvolvimento e educação. Então estamos felizes sim em fazer parte desse crescimento. Isso é muito importante e muito bacana. Agora, Christian, vocês que são a terceira geração, é difícil manter o histórico de família? Isso, todas as empresas familiares é difícil, mas a gente vem trabalhando isso mais de 10, 12 anos, sucessão familiar, e a gente vem vindo muito bem, estamos trabalhando super bem na parte de conselho, temos pessoas trabalhando junto conosco, então a gente está vendo isso para o futuro, como uma coisa inovadora, uma coisa diferenciada e buscando sempre trazer o melhor para São Paulo e para o Brasil. Com certeza. Bem, gente, essa dupla é sucesso da Show VIP e com certeza vocês vão ouvir falar muito deles. Roda aí. Bem, gente, eu estou com esse mocinho aqui, Ibrahim Jorge Tatush, querido Brimo. Brimo, Habib. Um homem, Habib, que viveu por várias vezes na vida. Né? Como você. Não, a gente vai passando a vida com alegria, com felicidade, com muita fé. Muita fé. Agora,
Ibrahim, vamos falar de Academia Brasileira de Eventos. Um prazer. Você é um apaixonado como Sérgio Junqueira, como todos que fazem parte deste grupo. Eu queria que você falasse um pouco dessa batalha pelo grupo, pela educação, pelo turismo, pelos eventos aqui no Brasil. Nós começamos em 2006, com a cabeça do Sérgio Junqueira, né? A Academia Brasileira de Eventos e Turismo, para poder agregar todas essas potenciais que passaram pela história dos eventos no Brasil. Então, primeiro que foi lembrado, para poder ser o nosso patrono maior, o Caio Alcântara Machado, que foi o homem que criou as primeiras feiras, todo mundo sabe disso. E aí fomos elegendo, foram sendo eleitos vários outros acadêmicos que foram gente de expressão no mercado, que tem uma força muito grande e tem alguma coisa a transmitir. Não é aquele que pegou, fez a sua profissão, se fechou e não quer saber de nada. Não, nós acreditamos no nosso negócio. Nós sabemos que a nossa área movimenta mais de 50 tipos de indústrias, mais de 400 profissões estão envolvidas. É uma coisa que economicamente e socialmente para o país, muito, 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 muito importante. Então nós somos conscientes disso, preparamos e nos abrimos a servir a todos que queiram crescer dentro desse setor, porque não adianta eu morrer com o meu conhecimento adquirido a duras penas. Então eu tenho que passar. Assim, todos os acadêmicos pensam da mesma forma.